O SBT definiu nesta quinta-feira, 04/06, que irá reprisar a novela Chiquititas no horário nobre. Essa será a terceira exibição da trama, a primeira foi em 2013 e a segunda exibição foi em 2016. Chiquititas vai substituir a inéditas Aventuras de Poliana, na faixa das 21, a partir do dia 29 de junho. A trama vai dividir horário com Poliana durante algumas semanas. Chiquititas conta com 545 capítulos originais, que foram transformados em 605 capítulos na reprise de 2016. A audiência média foi de 11 pontos na exibição inédita e 10 pontos na reprise. Nos TTS, os fãs levantaram a hashtag Fora Chiquititas e pedem a volta de Maria do Bairro, A Usurpadora ou até mesmo Rebelde MX. Qual a sua opinião sobre isso? Deixa nos comentários. Ante todos parece ser tan buena, tan bella, tan pura, pero...